Oi, amores! Hoje vamos falar sobre um perfume maravilhoso, chique, sexy, fino, elegantérrimo, que eu amo de paixão, que já é o segundo meu que eu tenho, que é o Armani Code. Esse daqui, o Eau de Parfum. Esse do frasquinho azulzinho, que vai ficando roxinho, que vai ficando transparente, parece uma renda. Gente, que perfume maravilhoso, chiquérrimo, elegantérrimo e tudo que há de melhor. Gente, ele é muito, muito bom. Muito, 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 muito bom. Deixa eu falar primeiro as notas dele, o que é que ele tem aqui, depois eu vou dizer o que é que eu acho, tá certo? Ele é um floral feminino, foi lançado em 2006. As notas de topo dele tem jasmim, laranja italiana e laranja amarga. No coração ele tem flor de laranjeira, jasmim e gengibre. E no fundo ele tem mel, baunilha e sândalo. Aí eu fiz umas anotações minhas só pra eu não me esquecer do que falar. Ele tem uma longa duração, uma projeção moderada, ele é um perfume sensual e misterioso, e eu sinto muito o jasmim, o mel, a baunilha e o gengibre, e eu acho ele um perfume mais noturno para quem quer seduzir. Então é o seguinte, imagina você usando um vestido longo com mega de um decote nas costas. E aquele vestido bem longão assim, você tá chegando numa festa e você passa, e por onde você passa, todo mundo vira assim o rosto assim pra ver pra onde você tá passando, porque aquele rastro de perfume tá passando assim. É o que eu imagino, gente. A propaganda desse perfume foi certeira, certeira mesmo. É exatamente aquilo. Você tá seduzindo, mas de uma maneira linda, de uma maneira nada vulgar. Ele não é um perfume vulgar, ele é um perfume sexy, ele é um perfume muito elegante, bastante noturno. É um perfume que vale, assim, todos os centavos que você pagar nele. Todos, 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 todos. Como eu falei ali, na minha pele, o que eu consigo mais sentir é o jasmim, é o mel. É esse gengibrezinho que ele tem também e a baunilha. A baunilha dele tá carregada do começo ao fim. O mel, você sente, mas só depois que ele se assenta na sua pele. Você vai sentir logo de cara um pouco da laranja, consigo sentir também. Agora no frasco eu tô sentindo mais a laranja. Dá pra sentir essa laranja, mas dá pra sentir muito mais. O que eu sinto mais é o mel, o jasmim, o gengibre e a baunilha. Mas a laranja você consegue sentir logo de cara também. É aquele perfume que ele projeta bem, ele fixa muito bem. Ele é um perfume muito, muito, muito elegante. Eu acho assim que ele pode até ser usado durante o dia, contanto que seja num dia mais ameno, não tenha uma temperatura muito alta, porque eu acho que se ele for colocado em dias com temperaturas muito altas, ele pode até ficar um pouco sufocante. Ele é um perfume muito elegante, gente, muito elegante. E até pelo frasco dele, você já dá para perceber que ele vai para essa vibe mais noturna. É um perfume para quem tá querendo seduzir. Então, se você tá a fim de seduzir, vai no Armani Code e você com certeza vai seduzir. Ele já foi considerado um dos 10 perfumes mais sexy para mulheres no mundo. Ele é um dos mais sexy do mundo, assim, dos 10, dos top 10. Então tá aqui o motivo de ser, de estar entre os top 10 mais sexy do mundo para mulheres, né? Porque ele é um perfume que ele conquista. Ele lhe atrai, ele tem, é como se fosse uma poção do amor, gente. É uma fórmula mágica que quando você passa. Ai, as pessoas ficam loucas assim, querendo chegar perto de você, querendo lhe cheirar, querendo sentir o seu perfume, porque ele é muito feminino, gente. Ele é muito gostoso, muito sexy e até com essa aura mais misteriosa, que é isso que deixa ele mais sexy ainda. Que ele não é um perfume óbvio, ele é um perfume misterioso, sedutor, elegante, fino. E nada vulgar. Ele é aquele que sabe ser sexy sem ser vulgar, entendeu? É muito bom. Muito, muito, muito bom. Aprovadíssimo esse perfume. Tanto que já é o meu segundo que eu tenho. Ainda tem mais um da minha mãe que eu vivia usando também, né? Apesar dela ter deixado ele parado por não sei quanto tempo, que o perfume até mudou de cor. Mas agora ela tá voltando a usar. E todas as vezes, gente, que ela usa, ela passa, o rastro vai.
Ela passa, o rastro vai, eu saio atrás dela assim, nossa, mãe, que perfume bom! E é muito gostoso, gente. Em qualquer pele que você vai sentir esse perfume cai bem, gente. Ele é muito, muito, muito perfeito. Maravilhoso. E é um dos meus favoritíssimos da vida, que eu amo de paixão. Tanto que já é o segundo que eu tenho aqui comigo. Bom, gente, era isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gosta do Harmony Code, dá um like aí pra eu saber. O que você acha dele? Deixa aqui nos comentários pra eu saber também. Se inscreve no canal, caso seja a primeira vez que você esteja chegando por aqui. Um beijo gigante. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.